Perdão, esqueci de ligar o microfone. Bem-vindas e bem-vindos à 14ª Jornada de Literatura Alemã da USP. Meu nome é Magdalena Nowinska, eu sou docente da área de alemão do DLM aqui na USP e vou moderar esse evento. É o nosso segundo dia da jornada, cujo tema é a experiência da distância, como ela é refletida por autores da literatura de expressão alemã. Ontem tivemos a primeira sessão, na qual houve quatro apresentações. Na primeira parte tivemos apresentações sobre representações da solidão na prosa contemporânea de expressão alemã. E na segunda, apresentações sobre dois autores cuja escrita é em si um sintoma, ou foi em si um sintoma da condição do isolamento que eles viveram. E hoje vamos continuar essa reflexão sobre esse tema com apresentações sobre um autor e uma autora do século XIX, na primeira parte, e sobre duas poetas alemãs do Barroco e do século XX, na segunda parte. Antes de iniciar a sessão e passar a palavra aos palestrantes, eu queria mencionar algumas questões da organização que eu já falei ontem, mas só para pessoas que não estavam presentes, para aqueles que nos acompanham a partir de hoje. O nosso evento é organizado em sessões de 2 horas, em 3 dias, com 4 palestrantes por encontro. E o tempo previsto para cada apresentação é de 30 minutos, sendo que cerca de 20 minutos são de apresentação e depois tem 10 minutos para discussão, para perguntas, comentários. Os ouvintes podem mandar suas perguntas pelo chat do YouTube e nós repassamos essas perguntas para os palestrantes. Depois da primeira parte, haverá um intervalo de 5 minutos, tá? Depois da segunda palestra. Infelizmente não podemos oferecer café nem pão de queijo, mas pelo menos um tempinho para descansar. É possível obter um certificado de participação, para isso é necessário inscrever-se no evento no site e preencher a lista de presença, que é um formulário, e nós vamos enviar o link para esse formulário durante o evento no chat. Lembrando que para obter o certificado é necessário ter participado de pelo menos 2 dos 3 encontros da jornada. Por fim, o evento é gravado e ficará disponível posteriormente no canal do YouTube do programa de pós-graduação em Língua e Literatura Alemã. Bom, essas foram as questões de organização. E agora, sem mais demora, gostaria de iniciar então a nossa sessão de hoje e passar a palavra à nossa primeira palestrante, Irene Vicinas Carvalho. Irene é mestranda em Teoria Literária e Literatura Comparada aqui na USP. Ela pesquisa sobre esquecimento em Fausto, do Goethe. E a apresentação dela tem o título Ostracismo e Isolamento no Fausto de Goethe, a Tragédia de Gretchen. Por favor, Irene. Boa tarde, muito obrigada, Madalena, muito obrigada a todos que estão organizando a Jornada de Literatura Alemã. Então, eu vou falar um pouco sobre o ostracismo e isolamento na Tragédia de Gretchen. O Fausto, então, vou me manter na primeira parte apenas da tragédia, que foi publicada em 1808, e vou compartilhar com vocês alguns versos que eu vou citar eventualmente. Então, vocês conseguem ver? Tá tudo certo? Ok. Então, para começar, o ostracismo e o isolamento no Fausto de Goethe, eles estão presentes na primeira parte da tragédia e na tragédia de Gretchen, por quem o Fausto se apaixona depois de selar o seu pacto aposta com o diabo, né? Com Mefistófeles. O isolamento e o ostracismo, eles estão, na verdade, nas consequências desse encontro amoroso entre Gretchen e Fausto. Gretchen e Fausto, então, se apaixonam, têm uma união sexual fora do matrimônio,
Então, Gretchen tem que lidar com todas as consequências desse ato por conta da sociedade que está ao redor dela. O que acontece é que Gretchen, então, ela sofre uma grande estigmatização da igreja e social no geral, principalmente porque ela acaba por ficar grávida. E muitas moças ficavam grávidas e no desespero dessa exposição que elas então eram submetidas, matavam suas crianças. O tema do infanticídio, na verdade, é bem atual no Fausto de Goethe, no tempo de Goethe, na verdade. O Goethe, então, a minha gata está querendo sair, desculpa, gente. Ela não gostou muito do tema. Então, o Goethe, ele mesmo, testemunha algumas das. O Goethe, ele mesmo testemunha alguns desses casos de infanticídio, a começar pelo caso da Margareta Brandt em 1772, em Frankfurt. Ela, então, é executada por infanticídio. E logo e depois, em 1783, se eu não me engano, ele, como jurista na corte de Weimar, tem que se posicionar em relação a um outro caso de infanticídio, no qual ele, então, sugere a pena mais branda, que é a decapitação. O que acontece é que existem outras penas também, por exemplo, o empalamento, afogamento, enterramento, enterrar viva e também queimar viva, como as bruxas. Na verdade, muitos desses casos de infanticídio estão relacionados às caças bruxas, na verdade, porque por conta desse. Por conta. Bom, as moças eram torturadas e, enfim, admitiam alguma ligação, ou com demônio, ou que eram bruxas. E o Goethe até sugere sutilmente que a Gretchen também está ligada, de certa forma, a isso, em uma passagem da Noite de Walpurgis. Uma cena que infelizmente não teremos tempo de ver. Então eu me decidi por tentar passar por algumas cenas que mostram essa crescente angústia e esse crescente desespero que Gretchen sente, que resultam numa grande dor, né? O primeiro cena. Opa, eu não consigo mudar aqui. Ah, foi. A primeira cena chama Na Fonte. E ela conversa com Luizinha sobre a Bárbara. E Luizinha, então, a fala da Luizinha nos mostra algumas dos sofrimentos que essas mulheres passam. E eu cito: "Ainda tens pena dela? Quando fiávamos na cela, de noite a mãe nos tinha sempre ao lado. Folgava ela com o namorado. No umbral da porta, no vestíbulo sombrio, passavam voando horas a fio. Pois pague agora, em silício se veja. Fazendo expiação na igreja." Aqui, a Luizinha se refere ao fato de que somente após esses pecadores, né, pedissem o perdão público e absolvição, eles podiam então comungar e como últimos da fila. Para além disso, eu cito novamente, qual? "Pegando ainda, ela passa mal. O povo arranca-lhe a grinalda e palha, moída ao pé de sua porta espalha." Então, aqui, mesmo se essa moça viesse a casar com este homem, o povo tinha o direito de arrancar a grinalda de uma noiva que não fosse virgem e espalhar, então, palha ao invés de flor na porta de sua casa. Aqui é interessante que na fonte a própria Gretchen percebe como era a conduta dela em relação a isso antes dela se apaixonar pelo Fausto. Também é interessante que o Goethe, ele o tempo todo tenta contrapor essa sensualidade quase que do demônio mesmo, né? Como é o caso, como aparece muito na Caça às Bruxas, ele tenta contrapor essa sensualidade com a sensualidade de Gretchen, que é muito mais natural e que é também ligada a esse amor um tanto quanto mais nobre, né, entre ela e Fausto. Então aqui ela reconhece, eu cito: "Quão rija era antes a minha ira. Era antes a ira minha, se errava alguma pobrezinha. Como exprobrava a culpa alheia, com valentia a boca cheia. E a enegrecia em voz severa.
e negraçás ainda não me era, e me ufanava fronte alta, e agora estou na mesma falta. Mas tudo o que para tal me trouxe, céus, foi tão bom, ah, foi tão doce. Então, aqui, novamente, essa contraposição. Na próxima cena, diante dos muros fortificados da cidade, a Gretchen pede para que a mãe de Deus então salve ela da morte e do horror. É interessante o tema da salvação, ele vai aparecer na última cena, que a gente também vai ver. Então, eu cito: da morte, ah, salva-me do horror. Inclina, ó mãe divina, clemente olhar a meu dolor. Já essa cena, diante dos muros fortificados da cidade, era um espaço estreito entre o muro e as casas. A gente percebe essa construção, essa estreiteza, esse lugar abafado, essa falta de ar, esse sufoco pela qual a Gretchen vai começar a passar. Já começou. Na cena seguinte, noite, nós temos a aparição do irmão dela, Valentim, que é um soldado, e ele expõe novamente todo o estigma social em cima da figura de Gretchen. E então chama Fausto para um diálogo, para um duelo, diálogo, para um duelo. E quando ele está ferido, quase morrendo, então ele diz a Gretchen, revela também o destino muito comum dessas mulheres, que eram constrangidas à prostituição. As mulheres mais ricas podiam pagar à igreja, uma pena, e então era isso. As mulheres mais pobres geralmente perdiam o emprego, perdiam tudo, e eram constrangidas à prostituição e ficavam à margem da sociedade. O que eu queria chamar a atenção é a desumanização pela qual a Gretchen passa e também o seu filho. O Valentim, por exemplo, chama o bebê da Gretchen de infâmia. Quando de início a infâmia nasce, trazem-na ocultamente ao mundo e põem-lhe o manto mais profundo, da noite sobre o ouvido e a face. Matar-na-iam até com gosto. E aqui um outro excerto em que, de novo, há essa exposição de como, enfim, a pessoa é completamente largada e abandonada às margens da sociedade. Na igreja não te deixarão chegar aos pés do santo altar. Com colar de ouro e flor na trança, já não te alegrarás na dança. Aqui o colar de ouro, nem as moças pobres, nem as prostitutas podem usar. Em negros antros e jazigos, hás de ocultar-te entre mendigos. E se o céu te outorgar mercê, maldita sobre a terra sê. Então aqui, o Valentim, ele desonra publicamente a Gretchen e morre. O Ernst Beutler, como o professor Mazzari aponta na nota, acho que 13 dessa cena, ele formula como é interessante que agora a Gretchen está completamente sozinha, porque tanto o irmão dela morre, quanto o amado tem que fugir, porque agora vai ser procurado desse assassinato. Então, a gente tem aqui ela completamente sozinha. E a partir disso, no drama, há uma ruptura no, nessa tragédia de Gretchen, e a gente passa a acompanhar o Fausto nas aventuras dele na Noite de Walpurgis, que é uma cena muito longa. Não é a primeira vez que o Goethe faz isso, é um recurso que ele faz. Vários acontecimentos a gente não tem na cena, eles não se desenrolam na cena, mas a gente percebe que algo aconteceu na próxima cena. Então, eles acontecem atrás, né? O Fausto, então, ele tem esse presságio do terrível destino de Gretchen. E então, ele e Mefisto, na cena Dia Sombrio Campo, tem uma discussão acerca da culpa. A culpa em relação ao destino de Gretchen, em que Fausto joga a culpa para Mefistófeles, né? Seu companheiro demoníaco. Quando a gente chega no cárcere, Fausto vai tentar salvá-la, a gente se depara com uma Gretchen um tanto quanto. Ai, gente, eu esqueci uma cena. Bom, antes dessa cena, tem a cena Catedral, que é a cena em que, na verdade, a Gretchen só aumenta cada vez mais essa grande sensação de sufoco, certo? Então, o espírito mal culpa ela até mesmo da morte do irmão, de quem o sangue em teu umbral, né? E ele também culpa
Bom, vamos lá, eu vou citar. No coração tens que delito, pela alma de tua mãe oras, que adormeceu por ti a interminável pena, de quem o sangue em teu umbral, e borbulhante já não se move algo sobre o teu coração, e te angustia a ti e a si, com existência prestagiosa. Aqui ele passa por várias partes. A morte da mãe de Gretchen, que morre quando o Fausto dá a ela um sonífero, que ela entrega a mãe para que ele possa entrar na casa dela e eles consumam o amor. E o sonífero, na verdade, era um veneno. Aqui a morte do irmão dela, e então a gravidez dela. E Gretchen, então, sente esse sufoco, né? Que abafo sinto. Sufocam-me essas pilastras. A abóbada me oprime ar. Então, aqui, depois acontece a cena da noite de Valpurgis e a gente se depara com Gretchen no cárcere. Quando a gente chega no cárcere, a gente percebe que Gretchen já teve seu filho, ele já foi morto, ela foi julgada, encarcerada e está esperando pela execução. Tudo o que acontece com Gretchen nessas horas mais difíceis, Fausto, a gente existe no drama uma ausência. Tudo que nós temos é essa ausência. É a cena da noite de Valpurgis, que é uma orgia sexual com bruxas. Então, isso, de acordo com Johann Schmidt, um teórico, reitera ainda mais esse abandono, essa solidão de Gretchen nesse momento. Quando a gente vê Gretchen no cárcere, o que nós temos, na verdade, é uma personagem meio já delirante, um tanto quanto enlouquecida. A primeira coisa que ela faz é entoar uma canção que se remete a uma canção popular, muito da Gretchen, se remete à canção popular, às cenas dela, em que ela empresta sua voz para o seu filho morto, né? E ela canta, e eu cito: Minha mãe, a perdida, que me matou, meu pai malandro, que me tragou. Aqui, o Johann Schmidt, esse teórico, diz então que é uma prova do amor maternal de Gretchen, porque ela acaba sacrificando sua identidade para então dar vida ao seu filho morto. Também existem ao longo do cárcere, e por meio desse delírio de Gretchen, a sua loucura, que tem essa função de desvelar várias, enfim, tanto esse amor maternal dela quanto a culpa. A gente vê como o caráter de Gretchen, então, essa pessoa amorosa e carinhosa. E aqui eu cito novamente: Estou em teu poder, bem sei. Só deixes que o nenê ainda amamente, a noite toda o acalentei. Então, aqui ela se faz um paralelo com a cena Jardim, em que Gretchen conta de quando criou a irmã dela que morreu. E que novamente faz com que fique muito forte essa personalidade amorosa de Gretchen. E aqui eu leio só o segundo verso, o segundo excerto. Queria-me ela muito, criava-a com carinho. E assim criei-a eu, sozinha, com leite e água, e ficou minha. No braço meu, no colo meu. Ria, esperneava, assim cresceu. Então, e por fim, quando Gretchen vê Fausto, ela até diz: Estou salva. Mas ao longo da cena ela vai decidindo por ficar no cárcere. Então ela diz a Fausto para salvar a criança morta em vez dela: Salva-o, corre. Salva-o, é o teu filhinho que morre. Certo? Não só esse amor maternal vai ser desvelado por meio do delírio de Gretchen, mas a própria culpa, tanto do Fausto, quanto da sociedade, quanto dela mesma. Então, aqui, Gretchen, num primeiro momento, confunde Fausto com o carrasco dela. Carrasco, quem te deu nas trevas sobre mim tal poder? Gretchen também, ela vê na porta do cárcere a rua onde ela conheceu Fausto. Então, aqui ela revive o amor deles, e ao mesmo tempo existe esse contraste do que era e do que agora é. E eu cito: Ressurge já a rua aqui, em que a primeira vez te vi. Então, depois, se outrora com teus lábios, teu olhar, em mim vertias todo um paraíso,
Ai de mim, teus lábios são frios, mudos também. Teu amor onde se esconde, roubou-mo quem? Então Gretchen, ela também vai desvelar a própria culpa. Ignoras quem pões livre assim? Não sabes? Minha mãe mateia. Afoguei meu filhinho amado. E aqui novamente o abandono de Fausto. Não nos fora ele, a ambos nós dado? A ti também és tu, quase o não creio. Dá-me a mão, não é devaneio. Querida mão, ah, mas que úmida está. Enxuga-a, cisma que há. Sangue nela, virgem celeste. Ah, que fizeste? Põe a espada de lado. Eu te rogo, demando. E aqui, mostrando a culpa de Fausto também na morte do seu irmão. E por fim, ela desvela também a culpa da sociedade. Logo depois da cena dos versos que dizem sobre o Nenê, ela diz: Por malvadez roubaram-me o inocente, e agora dizem que o matei. Nunca a alegria torna a mim. Gente má que lá canta, é comigo a canção. Então, aqui, de novo, as ações da sociedade que também levaram ao desespero profundo de Gretchen, no qual então ela comete essa ação. E ela, no fim, decide por ficar e decide por morrer. E a partir do momento em que ela vai se posicionando tão fortemente, ela mostra um ponto de honra. Ela mostra um ponto de honra, e aqui ela então se salva de uma forma interna, íntima. Ela tenta salvar o filho, que já está morto, e ela se salva de uma forma íntima e é humanizada inteiramente por conta do modo como Goethe escreve essa personagem e da distância que ele cria entre o crime que ela cometeu e a pessoa dela. E não só o crime que ela cometeu, mas todo o modo como a sociedade fez com que ela chegasse a isso. E assim acaba a minha fala aqui. Muito obrigada a todos pela atenção. Muito obrigada, Irene, pela apresentação. Muito interessante, de uma experiência feminina de muitos tempos, muitas épocas, que, interessantemente, a voz né, dessa mulher é de um homem, na verdade, né? Um homem que dá expressão a esses sentimentos, né, de solidão e de isolamento dessa figura feminina, né? Bom, eu gostaria de abrir então o espaço para perguntas, comentários e contribuições. Mas antes, eu gostaria também de fazer uma pergunta, já que tenho aqui essa posição privilegiada. Qual foi a tradução que você usou nessa apresentação? Eu uso a tradução da Jenny Clavin, da editora 34, e também o livro teórico é o livro do Fausto, sobre o Fausto, do Johann Schmidt. Esta é um zweiter Obrigada. Ah, tá. Muito obrigada. Bom, eu estou esperando as perguntas. Tem uma pergunta do Luiz Abdala. Ele disse: é muito legal, Irene. Você estuda a figura da Gretchen? Se sim, poderia falar um pouquinho mais da sua pesquisa, por favor? Bom, eu estudei, na verdade, as formas trágicas no Fausto, de Goethe, como, enfim, existe toda uma. É um pouco difícil de dizer, estudar sem uma comparação, mas eu tentei estudar as formas trágicas, segundo a poética de Aristóteles, no Goethe, e isso me levou à pergunta de como o Fausto pode esquecer-se. A tragédia, ela também é sobre uma verdade sobre um reconhecimento. Então, agora eu estudo o meu tema, o esquecimento, no Fausto de Goethe, que também tem a ver com a Gretchen. O Fausto, na segunda parte, no início da segunda parte, então ele se esquece. Ele entra em contato com o rio Letes, grego, que é o rio do esquecimento, e ele se esquece da figura de Gretchen. E, no entanto, existe essa tensão entre o passado e o Fausto na segunda parte, que é muito interessante, porque no fim o Fausto é salvo, e ainda com a Gretchen, né,
tá ali pedindo a salvação dele. Então é muito interessante, mas é o meu foco é mais o esse esquecimento. Obrigada. Mais alguma pergunta? Vou esperar mais um pouquinho. Na verdade, é interessante que você falou do esquecimento, né? É também uma forma de isolamento, de distanciamento, não? Dessa figura, né? Que, por um lado, é isolada da sociedade, mas, por outro lado, também isolada do Fausto. Ela é abandonada por todos. Ela é abandonada por todos. E Fausto também é uma figura incapaz de criar vínculos. É, não sei o quanto existe de solidão na figura dele, em que ele de fato admite isso, porque também é cego. Ele não consegue ver as coisas que acontecem direito, eu acho, na minha opinião. Interessante. Sim. Tem mais alguma pergunta? A Juliana gostaria de perguntar. Irene, obrigada. Eu queria saber se você fez alguma relação, ou se você faz alguma relação entre a experiência de isolamento e a própria configuração dos espaços físicos no Fausto. Porque não necessariamente tem esse jogo, né, de espaços abertos, espaços fechados, mas não necessariamente no Fausto o espaço aberto é o da liberdade e o fechado é o do aprisionamento, vamos dizer assim. Então, que relação você estabelece com Eu acho entre o que. isolamento e os espaços físicos? O isolamento no espaço físico. Bom, existe essa espécie de estreiteza, de essa atmosfera que vai se criando para Gretchen, principalmente na cena catedral, né, que está muito clara, ela desmaia. Mas, de fato, os espaços, na verdade, o que. Acho que talvez a resposta que toque no tema mais conhecido seja o fato de que Gretchen ela vem do pequeno mundo, né? O pequeno mundo de Gretchen, e Fausto quer conhecer o grande mundo. Ele não pode ficar ali, ele não pode parar e ficar ali com ela. Então, existe também esse sentido de que, no fim, esse pequeno mundo de Gretchen ele vai se transformando nesse espaço fechado que acaba se tornando então cárcere, que também é um ambiente, né, muito pesado no drama. Mas o isolamento no nos espaços, eu diria que é o contrário, porque a tragédia de Gretchen, ela vai se desenvolvendo no interior de Gretchen. Então, as partes dela, que é uma oposição com o Fausto, são muito subjetivas, são canções, ela sozinha no quarto dela. Enquanto que Fausto são os monólogos ativos, por exemplo, o Fausto na cena Floresta e Gruta e ela na cena Quarto de Gretchen, né? Então, talvez, na verdade, é muito delicado o desenrolar da Gretchen, é tão subjetivo e parece que ela é chocada com esse comportamento que vem do externo, que vai sufocando e sufocando. Obrigada, Irene. Tem mais uma pergunta da Mariana Holmes. Irene, muito obrigada pela fala. Você acha que seria possível fazer uma leitura da figura feminina no Fausto com os estudos da Silvia Federici? A parte em que você fala sobre a condenação social e religiosa das mulheres, me remeteu à obra da intelectual. Infelizmente, eu não conheço os estudos dela, eu acho que eu não sei dizer inteiramente, mas existem muitos estudos acerca da figura de Gretchen, da Gretchen como a heroína trágica da primeira parte, por exemplo, e mesmo esse estudo do Johann Schmidt, ele toca muito nas questões históricas. Eu falei só um pouquinho, mas é muito interessante, é bem extenso, bem detalhado, mas eu não saberia responder essa. Veio também um comentário, eu acho que ainda da Mariana. Parabéns pela pesquisa, Irene. De sem nome, desculpa. Agora que eu vi. Algum comentário anônimo, então. Parabéns pela pesquisa, Irene. Não sei se você já assistiu ao filme do Fausto de 1926, do Murnau.
mas retrata bem a fase de delírio e uma espécie de loucura da Gretchen dentro da prisão. Poderia comentar mais sobre? Esse filme eu acho que ele é bem fiel, mais ou menos a toda a primeira parte. É bem interessante o filme. Só o final que eu me lembro, já faz alguns anos que eu vi, ela se salva pelo amor, né? O que eu faria um contraponto com esse posicionamento de Gretchen, que é uma heroína tão, ela se mostra tão forte, né? Tão eticamente, ela coloca ali um ponto. Ela não vai com Fausto, que a abandona, ela não vai voltar para a cidade que rejeita, a sociedade que rejeita, ela prefere a morte e ela morre. E ela assume a culpa dela, que não é inteiramente dela. Mas o filme é muito bom, eu acho que é bem fiel em relação aos acontecimentos da primeira parte. Muito obrigada. Obrigada. Bom, parece que não tem, por enquanto, nenhum outro comentário. Então, vou encerrar essa parte da discussão. Muito obrigada, Irene, pela apresentação, pelas respostas às perguntas. Obrigada. E vamos, então, passar para a segunda apresentação dessa primeira parte, da Gisele Eberspächer. Gisele é mestre em letras pela Universidade Federal do Paraná. Está agora fazendo uma dissertação sobre Ida Pfeiffer, é isso, Gisele? Isso, aí. Sim, desculpa. E ela vai falar, então, eu acho que sobre essa sua pesquisa, né? A apresentação da Gisele tem o título Uma Solidão em Movimento: O Caso de Ida Pfeiffer em Sua Viagem para o Brasil. Isso, Por favor, Gisele. obrigada pela apresentação. Na realidade, eu trabalhei com a Ida Pfeiffer durante o mestrado e a dissertação já está pronta, e eu vou iniciar o doutorado agora no começo do ano que vem. Então, eu vou compartilhar com vocês a tela. Enquanto isso, eu gostaria de agradecer muito aos idealizadores, às idealizadoras do evento e toda a organização e equipe. Para mim é uma alegria compartilhar um pouco desse projeto com vocês. Bom, minha apresentação se chama Uma Solidão em Movimento, o caso de Ida Pfeiffer em sua viagem para o Brasil. E, como eu comentei, foi parte, é um pedacinho, né, da minha dissertação. Eu vou começar com uma pequena nota biográfica sobre a Ida Pfeiffer por dois motivos. Uma, porque eu acho que ela é uma escritora ainda um tanto desconhecida para a maioria de nós e por isso merece um pouco de contexto, mas também porque ela escreveu relatos de viagem e, portanto, muito da sua narrativa e do estudo da sua narrativa tem a ver com a maneira com que ela viajava, a maneira com que ela se colocava no mundo. E isso também vai permear a questão da solidão na obra dela, então eu acho que aqui cabe a gente se atentar um pouquinho mais a isso. Então, ela é uma escritora austríaca, ela nasceu em Viena em 1797 e faleceu em 1858. E ela, desde jovem, tinha essa vontade de estudar e de viajar. Isso a gente sabe tanto por algumas cartas da própria autora, quanto a um pequeno relato biográfico escrito pelo filho dela, que comenta que essa foi uma vontade que ela sempre teve e que também foi um motivo de conflito com a família, principalmente conflito com a mãe dela. Ela consegue começar a viajar já com cerca de 40 anos. Ela criou dois filhos, casou, criou dois filhos, e depois que os filhos já estavam grandes e ela tinha tido esse casamento arranjado, e ela conseguiu uma espécie de uma separação do marido, não formalmente, né, não burocraticamente, mas eles moravam separados e já não compartilhavam mais a vida, e foi a partir disso que ela começou a viajar. Ela não tinha tanto dinheiro assim, ela teve que vender a casa para fazer a primeira viagem dela, que foi para o Oriente Médio e o Norte da África. Então, ela foi em 1842 para lá. E o destino foi uma espécie de peregrinação, né? O destino final dela foi Jerusalém, apesar dela ter passado por muitos outros lugares antes. E, em parte, isso era uma justificativa do porquê uma mulher viajar, né? A gente não estava num momento em que o turismo era algo comum, ela não era pesquisadora,
Então, ela precisava de uma espécie de motivo para conseguir fazer a viagem dela, e a peregrinação foi o que sustentou isso nesse primeiro momento. Esse primeiro relato virou, essa primeira viagem virou um relato publicado, e o dinheiro desse relato foi uma das coisas que financiou a possibilidade dela continuar viajando. Então, a segunda viagem dela foi para a Escandinávia e para a Islândia, e depois disso ela começou a primeira volta ao mundo dela. Nesse trabalho, nessa apresentação, a gente vai se focar um pouco mais nessa viagem, a primeira volta ao mundo, porque a primeira parada dela é o Brasil, e esse foi o objeto da minha pesquisa, mas é claro que a questão da solidão permeia todas essas obras. Depois de passar pelo Brasil, ela vai para o Chile, para a China e volta para a Europa, principalmente por terra ou por pequenas viagens de barco. Ela faz ainda uma segunda volta ao mundo. Ela passa bastante tempo na Indonésia, nesse período, vai para os Estados Unidos também. E a última viagem dela é para Madagascar. Ela queria ir mais longe, queria passar mais tempo dentro da África, queria chegar na Oceania, Austrália, mas ela já estava doente e precisou voltar para casa antes. Então, esse aqui é um pouco a obra dela. Ela tem esses cinco livros publicados, ainda em vida, e chegou até um certo reconhecimento, ao menos nas vendas. Ela foi um best-seller do seu período, ainda que não tenha tido tanto reconhecimento enquanto escritora ou pesquisadora. Ela teve contato com o Alexander von Humboldt, foi um dos grandes nomes que deu apoio à obra dela e à pesquisa dela, mas ainda assim ela sofria muita resistência no sentido de ser uma mulher viajante. Também, um pouco ainda nesse contexto, algumas características gerais do texto dela. Ela escreve uma narrativa, então, em primeira pessoa, de um ponto de vista narrativo muito específico, que é dessa senhora já de certa idade, que vem de um país europeu, de um contexto europeu e imperialista, e vai viajar e conhecer todos esses lugares do mundo, né? Ela passou por muitos lugares mesmo. Isso fica muito claro, principalmente quando ela está narrando, a aparência de outros povos, dos povos indígenas, por exemplo, em que essa questão para a gente ler hoje até é um tanto desconfortável. Enquanto gênero literário, ela vai ter em partes um diário, principalmente nos deslocamentos, quando ela está no barco, por exemplo, mas também ela vai usar muito o gênero literário descritivo, um momento em que ela se tira essa primeira pessoa da narrativa e vai descrever principalmente as sociedades em que ela está. É uma descrição que se distancia um pouco de outros autores da época, que às vezes focavam mais em questões de meio ambiente ou de natureza. Ela tem um certo humor irônico também, em vários momentos, até como um meia-culpa de ser uma escritora mulher, mas veja, eu não sei do que eu estou falando, porque eu sou só uma mulher, ao mesmo tempo que ela diz isso logo depois de dizer tudo o que ela queria dizer, né? Então, essa é uma ironia bastante marcada do texto dela. A questão, ela faz uma narração do outro que é bastante forte, tem a ver com esse ponto de vista narrativo dela, e a gente percebe muito bem essa criação, essa oposição entre a civilização e o outro, o que traz o próximo tópico, né? A construção narrativa do preconceito e o pensamento sobre escravidão. Ela se posiciona contrária à escravidão, quando no relato dela do Brasil, por exemplo, ou até em outros lugares, ao mesmo tempo em que ela ainda perpetua certo pensamento preconceituoso, certo pensamento que justificaria de alguma forma essa escravidão. Então, é muito curioso ver como essa ambivalência se dá no texto dela. Ela cita também bastante imaginário que se tinha na Europa sobre o Brasil ou sobre os outros lugares todos que ela conhece e, em frequência, comparando com o que ela encontra, constatando que de fato é assim e, na maior parte das vezes, não, constatando a diferença. E comparando também com coisas do Brasil, com coisas europeias ou outros países que ela visitou. E também é uma literatura que se dá muito relacionada ao espaço, seja em descrição espacial, seja pelo posicionamento da autora em outros lugares. Só para a gente ter um contexto muito breve, eu não vou me aprofundar muito aqui, mas eu queria mencionar as outras viajantes que já tinham vindo para o Brasil,
porque a Ida Pfeiffer se destaca bastante dessa produção anterior. A Jemima Kindersley passou pelo Brasil como passagem, o marido dela estava indo trabalhar na Índia, e eles passaram algumas semanas parados no Brasil. Ela descreve em formato de carta a sociedade, de uma maneira muito breve, muito curto esse relato. A Isabelle é até um pouco problemático colocar ela aqui, talvez, a Isabelle O'Donnell, teve uma passagem para o Brasil saindo do Peru, do Chile, e indo em busca de chegar na Europa e passou pelas florestas brasileiras, ali a região amazônica. E o relato dela também não é uma narrativa que ela própria escreveu, é um relato oral dela que foi registrado em outro texto. Tanto a Elizabeth Maguire quanto a Rosa Freycinet, elas têm um caso semelhante, elas também passaram pelo Brasil para chegar em outro lugar. A Maguire estava indo para a Austrália e a Freycinet, o marido dela fez pesquisas no Sul, então por isso tem duas datas, né, a ida e a volta dessas pesquisas. E, no caso, as duas vão frequentar principalmente os círculos sociais de seus grupos, né? A Maguire era inglesa e a Freycinet era francesa, e vão encontrar essas pessoas aqui no Brasil e vão passar esse círculo social com elas, e também estavam acompanhando seus maridos. A Maria Graham vem acompanhando o marido, que estava indo para o Chile, volta em 23 viúva, e em 24, 25, ela volta para o Brasil para ser tutora das crianças reais. É um relato já mais longo, um relato quase jornalístico, ela tem muitos dados e muitas informações sobre o Brasil, e é muito interessante, ela já tem um relato de fato sobre o país, e essa é a proposta do livro dela. A Pfeiffer, ela se destaca um pouco por, primeiro, ser a única mulher que vem sozinha, com o objetivo puramente de viajar, de conhecer o país, de fazer essa descrição. As outras estavam em passagem porque os maridos estavam fazendo alguma coisa. E isso destaca um pouco a produção da Pfeiffer dentro desse contexto. Aqui eu tenho uma cópia um pouco não tão bem feita, mas eu acho que a gente vai conseguir ter uma ideia, só para a gente ter um pouco a ideia da imagem que se tinha na Áustria sobre a Pfeiffer, como essa coisa um pouco exótica. Essa é uma caricatura que foi publicada em 1855. E aqui a gente vê, né, ela fala, não corra de mim, eu não tenho medo dos selvagens. E aqui o índio diz, mas eu tenho, né? Então, como ela era essa figura exótica e criticada dentro da sociedade austríaca. E, indo então para a questão do texto, que eu acho que eu já estou até me estendendo demais aqui, esses são os capítulos da viagem dela no Brasil. A viagem, o capítulo 2 é o deslocamento dela de barco, o 3 é a chegada e estadia no Rio de Janeiro, quando ela vai ter esse desapego com a forma do diário e vai fazer uma descrição da sociedade e do ambiente, da infraestrutura toda. E depois disso ela vai fazer algumas pequenas viagens pelas regiões mais afastadas, vai visitar uma tribo indígena e vai partir, então, no último capítulo, ela passa por uma São Paulo que ainda é muito pequena e chega a saída dela para ir para o Chile de barco. Eu queria começar, então, aqui ler uns trechos em que a gente vai ver um pouquinho melhor essa questão da solidão. Logo no começo, ela relata que ela vinha sozinha para o Brasil, mas ela acaba encontrando o Conde Berthold, que tinha sido um senhor que ela conheceu quando estava viajando para o Oriente. E quando eles se encontram, eles resolvem que vão viajar juntos para o Brasil. Então, o que seria, a princípio, uma viagem dela sozinha, acaba de ganhar um companheiro. O que é muito curioso dela é que ela não viaja com criados. Em geral, as pessoas viajavam, faziam essas grandes viagens com criados. E ela, inclusive, faz um comentário em que ela se prepara para ter poucas malas, para conseguir carregar todas as malas sozinhas, porque ela não consegue saber, não consegue depender de alguém para carregar as malas para ela. Nessa parte, é muito interessante ver como que ela constrói essa primeira pessoa. E é um momento muito curioso da passagem de barco. Algum tempo antes de passar pela linha do Equador,
Nós, os passageiros, conversávamos com frequência sobre os sofrimentos e as torturas aos quais estaríamos sujeitos na linha do Equador. Todos tinham lido ou ouvido coisas completamente horríveis e insistiam em contá-las para os outros. Um esperava sofrer dores de cabeça e cólica, o segundo imaginava que os marinheiros cairiam em exaustão, e continua aqui uma parte um tanto engraçada, mas ela narra boa parte desse trajeto em primeira pessoa do plural, e se colocando aqui com um grupo específico de passageiros, que ela inclusive apresenta para os leitores durante a narrativa, porque é um barco pequeno e é um barco de carga, não um barco de passageiros, então são poucos passageiros viajando. E ela se destaca, né, quando ela fala: quanto a mim, me alegrava com as histórias trágicas que poderia apresentar para os meus leitores. Já os via vertendo lágrimas com as narrações dos nossos sofrimentos e me via quase como uma mártir. E nada aconteceu, a viagem continuou como se não tivessem passado pela linha. Mas ela se destaca nessa posição de escritora, né, no meio de viajantes que estavam vindo para morar ou fazer comércio no Brasil, principalmente. Aqui ela destaca uma questão muito interessante sobre essa questão, a solidão no Brasil. Ela fala o seguinte: conheci muito pouco das maneiras e costumes do país para estar na posição de dar algum juízo de valor e devo, portanto, me limitar a fazer apenas alguns comentários. No todo, elas diferem pouco das europeias, já que os atuais donos do país descendem de Portugal e o Brasil poderia ser descrito como europeus traduzidos em americanos. É muito natural que nessa tradução algumas características tenham se perdido, enquanto outras permanecem. O aspecto mais marcante no europeu, transformado em americano, é a busca por riqueza, que se torna uma paixão tão grande que transforma o branco mais temeroso em um herói. Sendo que o heroísmo é claramente necessário para alguém ir morar sozinho em um latifúndio com centenas de escravos, longe de qualquer ajuda, e com a expectativa de, no caso de eventuais rebeliões, estar completamente perdido. Aqui o que a gente vê, né, eu comentei essa questão da escravidão e do preconceito e contexto imperialista no texto dela. Ao mesmo tempo que ela defende o fim da escravidão e diz que não existe essa diferença, que os negros, os africanos escravizados não são de maneira alguma menores enquanto pessoas, e só não tiveram acesso à educação, aqui ela vai mostrar essa coisa do latifundiário morar sozinho com centenas de escravos. Então, ao mesmo tempo que ela defende a abolição, ela está marcando essa diferença muito clara de que essa pessoa aceitar com centenas de escravos está sozinha, são outros, né? E isso é muito interessante, pensar a solidão nesse contexto. Aqui um outro fator interessante: o companheiro de viagem dela, o Conde Bertolt, acaba tendo um ferimento na mão. Eles estavam viajando, indo para Petrópolis, eles foram atacados, e é uma cena de emoção, de viagem. E nessa cena, e esse ferimento impede com que ele continue viajando pelo interior do Brasil, e ela tem que fazer essa escolha de continuar ou não sozinha, e eles estavam indo para uma tribo indígena, né? Eu vou ler esse trecho mais no final. Ela fala: não me restou mais nada a não ser viajar sozinha ou desistir da parte mais interessante da viagem, a visita aos índios. Não pude aceitar a última opção. Me preocupei, então, em saber se essa viagem poderia ser feita com segurança, o que só me asseguraram parcialmente. Mas o senhor Linderhoff encontrou um guia confiável para mim e, armada com uma boa pistola de cano duplo, continuei minha viagem sem medo. Então, de novo, ela não está completamente sozinha, ela tem esse guia indicado, mas ainda assim esse sentimento de não estar acompanhada por alguém que ela conheça, por alguém próximo a ela, e alguém que ela identifica como outro, de alguma forma, que também faz ela se sentir sozinha nessa viagem. Mais um trecho que eu gostaria de ler, que ela deixa muito... Eu acho que isso... Esse aqui é um outro trecho antes, em que ela fala sobre, de novo, essa questão de estar sozinho e do medo de ser atacada. Aqui ela está numa casa de fazenda, E com medo de dormir, porque as janelas não são bem fechadas, as portas não são fechadas, e é uma noção muito diferente de espaço fechado de casa do que ela tinha.
E ela fala no começo: a ideia de passar a noite sozinha em um quarto não fechado, cercada por uma floresta selvagem, me assusta. Mas considerando que todos asseguraram que esse tipo de invasão era desconhecido, ela conseguiu dormir em paz. Um último trecho para a gente pensar é essa questão da solidão na obra dela é um dos poucos trechos em que ela fala sobre a condição dela enquanto mulher. Ela fala o seguinte: em todas as vendas e fazendas, as pessoas se surpreendiam imensamente quando viam a mim, uma mulher, com um único criado. A primeira pergunta sempre era se eu não tinha medo de cruzar a floresta sozinha. Então, meu guia era invariavelmente chamado ao lado, interrogado sobre os motivos da minha viagem. Como eu frequentemente coletava flores e insetos, ele me tomou por uma naturalista e dava ciência como motivo da minha viagem. Ela, de fato, contribuiu com alguma pesquisa e contribuiu com coleção naturalista, mas ela não era propriamente, né, uma cientista, uma pesquisadora viajando. E aqui a gente vê o quanto essa figura dessa mulher viajando sozinha ainda era surpreendente. E pensando tanto tempo depois, a figura de uma mulher viajando sozinha ainda surpreende muita gente, né? E é curioso a gente pensar como não mudou nada nesse aspecto. E eu queria só fazer um pequeno comentário que eu achei muito legal falar depois da Irene, porque ela também fala sobre a Gretchen e como essa solidão se dá pela condição delas enquanto mulher, né? Fosse ela um homem, nada disso que ela estava fazendo seria surpreendente. Vários homens que vieram para o Brasil e fizeram viagens desse tipo, e é justamente isso que marca essa diferença de solidão para ela. É uma solidão em movimento, uma solidão acompanhada, uma solidão, ela está constantemente com pessoas. E o que difere muito ela das outras autoras é que ela não tinha esse círculo social para frequentar, esse círculo nobre, né? Ela só veio. E de certa forma, isso também, a ausência desse tipo de relato social também marca bastante essa solidão. Bom, só era isso. Obrigada. Obrigada, Gisele, por essa apresentação muito interessante. Você tirou o meu primeiro comentário que eu ia fazer, na verdade, com seu comentário final, a saber que essa também é uma apresentação sobre uma experiência muito feminina, né? De mulheres se aventurando no território de homens. Então, estou repetindo aqui. Bom, eu gostaria de abrir de novo o espaço para comentários e perguntas. Enquanto esperamos as perguntas, eu gostaria de perguntar duas coisas. A primeira é se existe uma tradução dessa obra para o português. E se essa imagem que aparecia no seu, no seu, na sua apresentação é da Ida Pfeiffer ou de alguma mulher? Sim, sobre a tradução, eu não conheço nenhuma tradução publicada, não sei se houve alguma mais antiga que eu não consegui encontrar. Eu fiz uma tradução, então, desses capítulos em que ela fala sobre o Brasil, está disponível na minha dissertação, e eu sei de um outro professor que também traduziu um pedaço, mas eu acho que a dele não está publicada, infelizmente. Mas é um material muito interessante para a gente conhecer várias coisas sobre o Brasil, né? E as duas imagens são dela, sim. Essa primeira de capa é uma foto, um retrato fotográfico, um fotógrafo que fazia muitos retratos de pessoas influentes da época. E se a gente procurar a foto inteira, inclusive, tem todo esse cenário com o globo e com livros e com, né, toda essa coisa da viajante. E essa aqui foi publicada em jornal. Também um desenho, né, uma ilustração dela publicada em jornal. Uma imagem bonita. Muito obrigada. Eu também achei essa caricatura excelente, apesar de triste, mas muito interessante, né? Como documento do tempo e da condição, não só de mulheres, mas de muitas outras pessoas também. Bom, chegaram dois comentários por enquanto. A Isabela Maio perguntou se há algo dela em português, então essa pergunta já foi respondida. A Valesca Brinkmann pergunta se ela também desenhava.
Olha, Valesca, eu acho que não, porque eu não encontrei nada sobre isso enquanto eu pesquisei. Ela colecionava, né? Ela coletou muitos pedras, bichinhos, folhas e coisas do tipo que ela doou depois para museus ou vendeu, inclusive, para museus. Então, vários museus de história natural da Inglaterra, ou da Alemanha, ou da Áustria vão ter coisas que ela trouxe de viagem, porque era parte, inclusive, da maneira como ela financiava as próprias viagens, ou inclusive pequenas flechas, coisas, objetos etnográficos mesmo. Mas desenho eu acho que não. Obrigada. Tem um comentário, ou mais um comentário da Carmen Molinari. Ela disse que daria um ótimo livro a mulheres viajantes no Brasil, aquelas que você mencionou, eu acho. Eu estou procurando aqui a fonte direitinho, mas eu posso colocar nos comentários do YouTube depois para não cometer nenhum erro. A gente tem um livro sobre com os relatos da Jemima Kindersley, da Rosa Freycinet e da Elizabeth Maguire. Tem uma coletânea com a tradução dos textos das três. Mas existem outras coisas e tem algumas autoras que vieram depois da Pfeiffer também que são muito interessantes e seria muito legal ver todas elas juntas, assim, concordo com você. Mas eu posso passar certinho essas referências lá depois no, nos comentários do YouTube. Obrigada. Juliana, você queria falar alguma coisa? Eu ia perguntar se a Gisele continua com esse tema no doutorado. Ah, não. Eu gosto muito da Pfeiffer, eu continuo indiretamente pesquisando e olhando as suas pesquisas, mas eu vou estudar ele, né? A Elfriede Jelinek, né? Que eu senti uma vontade de ir para uma coisa um pouco mais contemporânea. Ainda que eu acho que existam suas semelhanças em voz crítica, em voz irônica e em voz enquanto mulher na sociedade. Obrigada. Tem mais um comentário da Valesca Brinkmann. Incrível como há tantos livros de Alexander von Humboldt ano passado, um lindo em forma de comics, e nunca vi um livro dela na Alemanha. Você sabe se tem algumas edições mais recentes? A gente tem uma coleção que está saindo. Eu também posso colocar as referências todas, mas está saindo por uma editora chamada Comedia. Então, tanto seleções das obras desses cinco livros, quanto uma biografia, quanto a coleção das cartas e algumas outras pesquisas. Eu acho que existe, em parte, a questão que também vai chegar no Humboldt, vai chegar nela e todos os autores dessa época, que eles têm os momentos em que hoje a gente lida de uma maneira muito muito ruim, que é, eles são preconceituosos, eles têm frases que, para a gente, enquanto leitor e tradutor disso, é bastante conflituoso, né, para a gente ler. E eu acho que isso permeia um pouco essa falta de publicação, porque existe esse medo de, mas eu vou colocar um texto preconceituoso no mercado, como que isso lida? Eu acho que é interessante ler esses autores, tanto que eu trabalhei com ela, mas de fato é algo que tem que ser problematizado e é algo que tem que ser apontado sobre esses textos, não pode ser deixado de lado. Quando a gente pensa, eu acho que isso impacta a maneira, tanto que essas publicações tiram pedaços, inclusive, não é a versão completa da obra, mas se a Valesca quiser, puder ler em alemão. Não é difícil achar, porque tudo está com direito autoral aberto no projeto Gutenberg e tem boa parte dos escritos dela também. Obrigada. É sempre essa questão, né, de editar, de traduzir textos com algumas passagens sensíveis, né? Mas por outro lado é também um documento, né, de uma época, de uma visão. Então eu acho que faz sentido ler esses textos, né, para conhecer esses outros tempos também. Tem mais uma pergunta da Maria Luísa. Fiquei curiosa para ler um pouco mais sobre ela. Que obra principal dela você indica? A primeira volta ao mundo dela é interessante para a gente que é brasileiro pela passagem dela no Brasil, né? E é uma leitura que dá momentos em que a gente reconhece coisas hoje. É uma leitura muito interessante ver esse outro momento do Brasil, né? Mas eu gosto muito também do segundo relato dela, que ela vai para a Islândia, e é um ambiente de natureza muito diferente. E até onde a gente sabe,
Ela foi a primeira pessoa que fotografou a Islândia, e as primeiras fotos que se disseminaram da Islândia foram elas. Foi ela que tirou. Ela fez um curso antes para aprender, era aquelas máquinas imensas. E então tem um charme ali nesse relato dela na Islândia que eu gosto bastante também. A viagem para Madagascar, a última, é bastante aventurosa, acontece todo tipo de coisa, às vezes ela é presa, enfim, também eu diria que de todas é a mais emocionante nesse em termos narrativos, assim. Muito obrigada. Acho que por enquanto não tem outras perguntas. Não sei se alguém gostaria ainda de. Se não tiver perguntas, então muito obrigada, Gisele, pela apresentação, pela discussão. Obrigada a vocês. Então, com isso, vamos fechar então a nossa primeira parte desse segundo dia da 14ª jornada. E vamos fazer uma pequena pausa de 5 minutos e daqui a pouco voltamos.
tarde. Bem-vindas e bem-vindos de volta nessa segunda sessão da jornada. Vamos começar, então, a segunda parte desse nosso segundo dia. Na primeira parte, tivemos duas apresentações de experiências femininas, né, vindas do século XIX. E agora, nessa segunda parte, continuamos com duas, na verdade, vozes femininas. Sem mais nada, gostaria de convidar o nosso primeiro palestrante a apresentar, Matheus Barreto. Ele é doutorando no Programa de Língua e Literatura Alemã aqui na USP e vai apresentar um trabalho, uma pesquisa sobre o amor murado em si, Figurações do Amor em um Soneto de Sibylla Schwarz. Por favor, Matheus. Vocês estão conseguindo ouvir? Sim. Legal. Bom, boa tarde a todas e todos, antes de qualquer coisa, né? Eu queria agradecer às professoras Juliana Pérez e Magdalena Novinska, primeiro, por organizarem a jornada, mesmo nesse caos todo da pandemia. Queria agradecer também o espaço aqui para fazer a minha fala. Meu nome é Matheus Mani Barreto, eu sou doutorando aqui do Programa de Língua e Literatura Alemã, sob orientação da professora Juliana Pérez. E eu quero falar hoje sobre um soneto de Sibylla Schwarz, que é uma poeta barroca alemã interessantíssima, que depois de uma fama póstuma considerável, acabou caindo em relativo esquecimento por 3 séculos, quase. Há algumas décadas existe um trabalho de retomada da obra da Schwarz, trabalho encabeçado em grande parte pela pesquisadora Gisela Brinca-Gabler. A Schwarz está entre os 10 autores e autoras que eu traduzo na minha tese de doutorado, que é uma tese em teoria da tradução, e por isso eu apresento aqui, a título de curiosidade, a tradução que eu fiz para o soneto da Schwarz. E, além disso, muitos aqui não falam alemão. Mas essa tradução e a teoria tradutória propriamente dita não são o foco da minha fala hoje. Hoje eu quero ler com vocês o soneto da Schwarz e apresentar algumas leituras possíveis para figurações do amor nesse soneto, em especial para o amor como estado de isolamento ou de alinhamento, né, do que é alheio, do que se torna alheio. Além disso, eu já preciso deixar bem claro que, agora, desde o início, que eu não pretendo trabalhar o isolamento em suas facetas trágicas. Então, não se trata aqui do isolamento terrível de Hölderlin em sua torre, de Benjamin em Paubow, de Nelly Sachs no seu exílio, ou o nosso hoje. É um outro isolamento, muito mais doce. O isolamento do amor que foi tomado por uma cegueira curiosa. Ele não vê nada que não seja amor. Murado, preso em si mesmo, né? Então veremos aqui o amor cego, que é a imagem principal do poema, o topos latino caicos amor. É um amor que, enfim, ist wohl zu Fuß und kann dann noch nicht gehen. Né? Tem pés, pode andar, porém não consegue se mover, não consegue ir. Algo assim em português, mas a gente já vai ver a tradução. É docemente murado em si, esse amor. Bom, como a retomada da obra da Schwarz é recente, a bibliografia disponível sobre ela é ainda bastante restrita. Espero que isso mude com o tempo, claro. Em escala mil vezes menor, eu espero que pelo menos uma pessoa aqui hoje, que ainda não conheça a obra da Schwarz, se interesse por ela e vá procurar depois alguns poemas. Até onde eu sei, toda a obra dela está digitalizada. Vou passar, então, aqui o slide. Pronto. Bom, aqui eu tenho o esqueleto da minha fala. São só 20 minutos, né? Então, eu vou tentar ser breve. Eu testei antes e falei por 20 minutos e 4 segundos. Então, acho que vai dar pé. Vou tentar repetir. Como a obra da Schwarz quase ainda não encontrou ecos no Brasil, até onde eu sei, por exemplo, essa tradução que eu vou apresentar agora é a primeira em português, mas eu não tenho certeza absoluta dessa informação, até onde eu sei. Enfim, como ela não encontrou muito eco por aqui, eu vou me alongar um pouquinho na apresentação biográfica, mesmo correndo o risco de perder alguma parcela daqueles, perder, entre aspas, uma parcela daqueles 20 minutos que poderiam ser utilizados na análise do poema. Acho que o risco vale a pena, né? E, inclusive, o ano que vem marca os 400 anos do nascimento de Schwarz. Bom, apresento então algumas notas biográficas da Schwarz para situar a obra dela no contexto da primeira metade do século XVII, primeiro,
Na segunda parte, eu passo a leitura do poema e da minha tradução, que, como eu já falei, apresente sem grandes comentários, já que não é o foco hoje. E, por fim, na terceira parte, a sessão mais longa, que é a análise, propriamente dita, das figurações do amor. Bom, Sibylla Schwarz, às vezes grafado Sibylle com E, foi uma poeta da primeira metade do século XVII, cuja obra pode ser entendida como fruto do período barroco. Eu afirmo isso com toda essa cautela porque o caso Sibylla Schwarz, digamos assim, é bastante atípico. Morta aos 17 anos, mulher em uma sociedade patriarcal, a Schwarz não pôde participar ativamente dos círculos literários da vida cultural do período, né? Mesmo assim, eu acho possível entender a sua obra como fruto do barroco porque certos pressupostos e certos modelos literários comuns aos poetas do período encontram eco na obra da Schwarz, em parte pela educação formal que ela teve, o que era coisa rara, né, no período. Bom, sua vida foi sombreada, como afirma Princa Gabler, pela Guerra dos 30 Anos. Ela nasceu em 1621 e morreu em 1638, então ela só conheceu guerra. E inclusive, é algo que aparece muito nos poemas dela, uma imagem constante da guerra. Sua mãe morreu em 1630, quando ela tinha 9 anos, e aos 10 ela começa a escrever. E é assombroso pensar que nesses 7 anos só de produção, até sua morte aos 17, ela produziu uma obra de qualidade impressionante, mais de 200 poemas que foram postumamente publicados por Samuel Gellar, que foi seu preceptor. Essa publicação aconteceu em 1650, 12 anos após a sua morte. Depois de um primeiro momento em que alcança grande renome póstumo, ainda no século XVII, por exemplo, ela é chamada de Safo da Pomerânia, ela cai em relativo esquecimento até o século XX, quando é retomada como uma voz significativa do barroco alemão, além de uma das primeiras autoras alemãs a refletirem abertamente, textualmente, sobre a condição da mulher numa sociedade patriarcal. É, por exemplo, falo aqui do poema Ein Gesang wider den Neid, em que o eu do poema, o articuliertes Ich do poema, se queixa do menosprezo dos letrados pela sua idade e pelo fato de ser mulher, retomando o nome de várias autoras antigas como modo de provar, de alguma forma, a capacidade da mulher na escrita através dos tempos, né? Então ela fala de Safo, Ana Maria von Schumann, Cleo Bulina. Eu vou ler aqui um trechinho desse poema, apesar de não ser o poema que a gente trabalha hoje. Aos que não falam alemão, esse trecho aqui eu não consegui traduzir, só traduzi o soneto que a gente vai trabalhar, mas em linhas gerais, aqui se a gente lê que o Parnaso também está aberto ao sexo feminino, né? Dem weiblichen Geschlecht. Então são trazidos também vários exemplos de artistas mulheres. Então, vou ler um pedacinho. Vermeinst du, dass nicht recht getroffen, dass auch dem weiblichen Geschlecht der Pindus allzeit frei steht, offen? So bleibt es dennoch gleichwohl recht, dass die so nur mit Demut kommen, von Phoebus werden angenommen. E aí um finalzinho ali. Was Sappho für ein Weib gewesen, von vielen, die ich dir nicht nenne, kannst du bei anderen weiterlesen, von denen ich 58 kenne. Die nimmer werden untergehen und bei den lichten Sternen stehen. E aqui, como eu já expliquei, a gente tem aquele cenário lá. Bom, então, para finalizar essa primeira parte biográfica, eu trago um trecho de Gisela Princa Gabler sobre a trajetória das Schwarz. Eu não vou ler a citação por questões de tempo, mas aqui a Princa Gabler aponta, por um lado, o modo como a autora está imersa no fazer poético de seu tempo, através de gêneros textuais como os poemas circunstanciais, né, de nascimento, de casamento, de enterro, dos sonetos e outras estruturas italianas, trabalha com estruturas retóricas mais consagradas, mas também, por outro lado, ela aponta o modo como o Schwarz se diferencia do fazer poético de seu tempo através de um trabalho que constantemente traz como tensão ou como tema a questão da mulher que questiona o lugar social que lhe é atribuído, né? Vide o poema que a gente acabou de ver, Ein Gesang wider den Neid. Erika Grieber chega inclusive a afirmar que esse poema seria o primeiro poema assumidamente feminista da literatura mundial. Não sei até que ponto isso procede, mas é uma afirmação que, no mínimo, diz muito sobre a obra da Schwarz. Bom, então vamos para a segunda parte agora.
realmente da análise do soneto. Eu vou ler, então, o poema. Vocês têm aí o texto no PowerPoint. Eu vou apresentar também, como eu disse, minha proposta de tradução em pentâmetros iâmbicos rimados, tentando trabalhar aliterações, assonâncias no português, mas não vou comentar muito isso agora. Mas aproveito, de qualquer forma, para agradecer ao professor Helmut Galler pelos esclarecimentos relacionados ao alemão do século XVII. Muito obrigado, professor. E se alguém se interessar depois por essas questões tradutórias, a gente pode falar sobre isso na parte das perguntas. Die Lieb ist blind und gleichwohl kann sie sehen, hat ein Gesicht und ist doch starren blind. Sie nennt sich groß und ist ein kleines Kind, ist wohl zu Fuß und kann dann noch nicht gehen. Doch dies muss man auf andere Art verstehen. Sie kann nicht sehen, weil ihr Verstand zerrinnt und weil das Auge des Herzens ihr verschwindt, so sieht sie selbst nicht, was ihr ist geschehen. Das, was sie liebt, hat keinen Mangel nicht, wohl ihm mehr als anderen oft gebricht. Das, was sie liebt, kann ohne Gebrechen leben. Doch weil man hier Unfehler nicht es findet, so schließt sich fort. Die Lieb ist sehend blind, sie sieht selbst nicht und kann's Gesichter geben. E a tradução agora, proponho essa tradução no português. O amor é cego e, todavia, vê. Tem vista, mas não vê quem pode vê-lo. Se acha adulto e é só um bebê pequeno, tem pés, porém não pode se mover. No entanto, há outro modo de entender. O amor não vê, pois seu entendimento se esvai o olho de seu peito, não sabe o que calhou de lhe ocorrer. O amor ama e o que ama não tem faltas, mas falta sempre muito a coisa amada. O amor ama, e o que ama nunca falha. Mas como é falho tudo aqui na terra, concluo, o amor tem sim visão, mas cega. Não vê, mesmo que mil visões se abram. Bom, agora vamos entrar na última parte da análise. Falando primeiro brevemente da estrutura do poema, aqui eu fiz uma escansão das recorrências métricas, em negrito, as sílabas que funcionam como fortes na estrutura iâmbica. Em itálico, as sílabas que, apesar de não pertencerem à estrutura iâmbica, têm uma força relativa e trazem tensões bem-vindas ao esquema métrico. O poema é um soneto inglês, no qual há três quartetos e um dístico. E é importante notar aqui que, graficamente, o soneto é monostrófico. Ele tem uma estrofe só. E os respectivos quartetos e o dístico recebem um recuo, que o separa graficamente dentro do poema, como está ali no PowerPoint. Schwarz demonstra sua perícia ao adotar a estrutura básica desse soneto, mas modificando a ordem das seções. O dístico não vem ao final do poema, como seria de se esperar em um soneto inglês, e sim antes do último quarteto. Essas relações entre tradição e uso engenhoso, uso diverso dessa tradição, são bastante típicas para o barroco e para a obra de Schwarz. Como o professor João Adolfo Hansen afirma acerca da poesia do século XVII, cito: para os autores e públicos do século XVII, as imagens retóricas eram extraídas de repertórios ou elencos pré-fixados, valorizando-se a novidade de sua recombinação em usos inesperados. Fim de citação. Ou seja, a noção de genialidade ou de originalidade, a noção do absolutamente novo, isso era alheio às poéticas do século XVII. E, por fim, ainda na estrutura, os versos do poema são pentâmetros iâmbicos, ou seja, os versos tendem a se estruturar a partir de sequências de cinco pares silábicos, sendo que cada par é formado por uma sílaba fraca seguida de uma forte, isso cinco vezes no verso. E as rimas são interpoladas nas quadras e emparelhadas no dístico. Bom, as várias imagens do amor cego, que é o topos do poema de Schwarz, né, o topos latino caicus amor, essas imagens são apresentadas, opostas, complementadas. Enfim, existe uma sequência de figurações desse amor cego e é uma sequência que se contradiz necessariamente. Em um momento o amor vê, em outro ele não vê, em um momento ele é cego, porém vê, em outro não é cego, mas também não consegue ver. E essa confusão mental, esse tentar encurralar e não conseguir, né, esse
tentar seguir por várias direções e não conseguir por nenhuma. Enfim, essa confusão e imobilização mental do amor, que é comunicada no poema, ela se concretiza semântica e formalmente na própria estrutura do poema, né? Então, os espelhamentos frasais, o São João Bemol, as figuras as repetições de palavras, as oposições, tudo isso concretiza a sensação de se estar encurralado, de não ter para onde fugir. Então, o isolamento, ou melhor, o alinhamento do amor, preso em si, em si mesmado, atado a si por silogismos e labirintos lógicos, atado à sua cegueira, esse é o isolamento que pode ser depreendido do poema de Schwartz. Então, é um isolamento doce, comparado aos isolamentos que os colegas andam apresentando aqui na jornada. Quem dera esse fosse o nosso isolamento hoje, né? Bom, esse jogo lógico de silogismos demonstra o quão profundamente imersa Schwartz está nos pressupostos estéticos do barroco, ainda que ela não tenha participado ativamente da vida literária, digamos assim, né, da época. E imersa para retomar essa tradição e usá-la de um jeito, de modos inesperados, engenhosos, né, como já comentei. Acerca, de novo, dessa poética subentendida ou pressuposta no século XVII, eu volto a citar o professor João Adolfo Hansen, que afirma o seguinte: para os autores públicos do século XVII, contudo, era básica a fruição de imagens plásticas e visualizantes, de efeitos contrastivos e grande intensidade dramática, tendendo ao sublime nos gêneros altos e ao monstruoso e infame nos mistos dos gêneros baixos. Aí agora a parte que a gente já citou. Como imagens retóricas, eram extraídas de repertórios ou elencos pré-fixados, valorizando-se a novidade de sua recombinação em usos inesperados. Hoje podem parecer mecânicas e frias, ou excessivamente elaboradas, como um rebuscamento intelectualista costuma ser objeto de juízos negativos, o que é plausível em termos heurísticos, mas anacrônico em termos históricos. Fim de citação. O topos latino, então, do Caicos Amor, do Amor Cego, entra nesses repertórios ou elencos prefixados, dos quais o Hansen fala. Então, repertório que deveria ser mobilizado de um modo inesperado, e é exatamente isso que a Schwartz consegue fazer em seu soneto. Como vocês podem ler no PowerPoint, eu afirmo que, sendo o topo central do poema, a dúbia, a cegueira do amor, né, que vê, não vê, sabe, não sabe, é grande, pequeno, não, essa cegueira não só atravessa do início ao fim o poema de Schwartz, mas também dá certa coerência às constantes incoerências, às constantes contradições. Como já comentei também, ainda que a cegueira seja de fato a imagem fundamental do poema, é possível deduzir essa segunda imagem, submetida e subentendida, que é a figuração do isolamento ou do alinhamento no Caicos Amor, no Amor Cego. Docemente murado em si, o amor exibido a Schwartz ist wohl zu Fuß und kann dann auch nicht gehen. Passando para a próxima, já me encaminhando para o fim da minha fala, né? Essa relação que eu faço aqui entre isolamento ou alheamento e amor cego, ou Caicos Amor, não é nova, não é minha. Ela é constante nas representações do desvario amoroso, do amor que só vê a si mesmo, mesmo e principalmente frente ao outro, ao ser amado, né, preso em amor. Então, Panofsky afirma no trecho que vocês têm no PowerPoint que esse Caicos Amor é recorrente nas literaturas clássicas grega e latina, que justamente essa cegueira caracterizaria o amor como um estado emocional, psicológico, definido por natureza egóica, incapaz de chegar ao outro, mesmo e principalmente quando o ama, quando ama esse outro. Por fim, e que nós possamos, nesses tempos de isolamento sombrio, nós possamos lembrar de um outro isolamento, mais antigo e muito mais doce também. Então, em seu doce isolamento de tudo que não seja amor, as figurações amorosas do soneto de Sibylla Schwartz lançam, através dos recursos e das contradições programáticas da retórica barroca, luz diversa sobre a experiência da solidão, sobre o não poder ir. Então, solidão e alinhamento são, insolitamente, justamente os predicados desse amor cego. Amor solitário e alheio, murado em si, mesmo e principalmente frente àquilo que ama. Es sieht selbst nicht und kann es Gesicht geben. Muito obrigado. Muito obrigada, Matheus, por essa apresentação e por trazer
para nós essa, essa voz de outros tempos, também sombrios, mas que mesmo assim achou uma doçura no, nas formas de isolamento. Eu achei isso muito interessante. Bom, vou abrir então para, para comentários e perguntas. Peraí, que já passaram vários. O Helmut comentou que a tradução ficou muito boa, Matheus, parabéns. Sofia também concorda. Que mais? Elogios de Christiane Bachmann, que também gostou muito da tradução. Do professor Hugo Lenes Menezes, parabéns, Matheus. Muitos elogios, foi uma tradução excelente mesmo, de um poema bem difícil. Né? E ao mesmo tempo, muito bonito, eu achei. Eu achei esse caráter de intelectual desse poema, né? esse jogo de palavras. É muito interessante. Eu queria te perguntar, na verdade, se você sabe alguma coisa da formação da Sibila Schwartz, que começou tão cedo a escrever poemas e aparentemente produziu uma obra muito madura. Sim, é realmente impressionante. Bom, ela teve acesso à educação formal, ela era de uma família bem colocada socialmente, o pai dela era prefeito, e o pai dela... ofereceu a oportunidade da educação formal para os filhos já desde cedo, assim. Então, ela teve esse preceptor, o Gyalnach, que foi quem, inclusive, editou depois a obra dela, 12 anos depois da morte dela, se não me engano. Então, e ela começa já com 10 anos a escrever, e ali no seio familiar isso foi muito incentivado. Então, ela lia em ocasiões, assim, em casamentos, em batismos, em enterros ou coisas, ela tinha esses poemas, o que é muito do barroco, né? E, inclusive, ela faleceu tragicamente, agora não me lembro, acho que era uma complicação gastrointestinal, uma coisa assim muito rápida, e ela morreu, se eu não me engano, no dia do casamento da irmã, que ela também tinha um poema preparado para esse casamento da irmã, né? Aos 17 anos. Mas ela teve, então, esse ambiente familiar muito, muito propício, né? O acesso à educação formal e o incentivo dos familiares, dos pais e das irmãs. Obrigada. Bom, eu acho que isso também faz parte da experiência feminina, né, dos tempos antigos, né, de ter um pouco de sorte, né? Quem tinha talento precisava também um pouco de sorte de ter nascido no lugar certo e ter o contexto certo, né? Bom, chegou uma pergunta da Valesca Brinkmann. Eu fiquei abismada com a idade dela. Será que esse tema do amor murado tem a ver com ela ser, apesar de brilhante, uma adolescente? Eu acho que tudo isso entra, né? Murada, ela realmente estava murada em casa, né? Como filha do prefeito, numa sociedade bem dividida, né? E ela era de uma classe... abastada, ao mesmo tempo como mulher ela era isolada em outros sentidos, como adolescente em outros ainda, né? E além disso tem a questão das estruturas barroco, né? Daquela citação do professor Hansen. Então essas nas poéticas barroco não era pressuposto necessariamente que o poema fosse uma realização da experiência, da vivência do autor. É claro que não tem como fugir, sempre é, de alguma forma, né? Mas não era algo tão... não era uma ligação tão direta assim. Mas acho que, como leitor do século XXI, a gente pode pôr todos esses elementos, tanto esses pressupostos barroco, quanto realmente a vivência, né? Eu lembro de um exemplo da... Eu não me lembro agora, acho que o próprio professor Hansen escreve isso em algum texto, como, por muito tempo, a leitura dos poetas do barroco brasileiro foi enviesada, e aí os poucos poetas que eram salvos de alguma forma, como brasileiros, eram salvos pela descrição das paisagens. Mas o professor Hansen aponta que eles não estavam necessariamente falando sobre a paisagem brasileira. Eles tinham o topos da paisagem. Então, se eles estivessem no Reino do Butão ou no Brasil, eles teriam poemas bastante parecidos, na verdade. Então, eles tinham essa
poética que era mobilizada, né, nos poemas. Mas acho que as duas coisas entram, a poética e a vivência. Obrigada. Juliana, você queria perguntar alguma coisa? Eu não sei se eu vi. Não? Estou esperando ainda se aparecem algumas perguntas, mas aproveitando que estou aqui com o microfone, eu queria te perguntar, Matheus, você falou que esse é um dos poemas que você traduz na sua tese, né? Eu queria te perguntar como você chegou a essa poeta e a esse poema. Agora sim, né? No ano passado, eu passei um semestre em Leipzig. Aqui eu sou orientado pela professora Juliana Pérez, né? E lá eu tive esse semestre com orientação do professor Dieter Bulldorf. E acompanhei as aulas dele. E ele deu um semestre sobre lírica amorosa. E aí ele foi muito cuidadoso em trazer sempre autoras, não só modernas e contemporâneas, mas essas mais antigas também. Então, conheci a obra do Schwartz, vi pela primeira vez lá por outubro, faz pouquíssimo tempo, e depois fui atrás dessa antologia da Pinka Gabler, que é poetas alemãs do século 15 ao 20, ou do 16 ao 20, alguma coisa assim. E ela faz uma antologia magnífica, assim, que está online, se alguém quiser também eu posso disponibilizar. É realmente fantástico, fantástico. E aí lá encontrei outros poemas da Schwartz, na internet também outros, porque tudo está digitalizado. Né, aquela primeira edição foi escaneada, né? E bom, está tudo, não tem nada disso, tem direitos autorais, né? Então a tradução, gente, vamos lá. Obrigada, Matheus. Que bom. Eu ia perguntar se existem edições ou acesso aos poemas dela, mas você antecipou então a minha pergunta. Bom, por enquanto, aparentemente, não tem outras perguntas, então acho que podemos encerrar o debate. Se alguém tiver mais alguma pergunta ao Matheus ou às outras palestrantes, né, no nosso programa, tem os e-mails dos palestrantes, então as perguntas podem ser ainda enviadas. Mas para não atrasar muito o evento, então vamos passar para o nosso último palestrante hoje. Daniel Bonomo, a nossa última apresentação. Olá, Daniel. Daniel é professor adjunto de literatura brasileira na Universidade Federal de Minas Gerais, mas ele fez doutorado aqui em língua e literatura alemã aqui na USP. Ele vai falar também de uma poeta, vai trazer uma voz feminina, mas de outros tempos. E a apresentação dele tem o título O Teor Social da Solidão na Poesia de Masha Kaleko. Então, por favor, Daniel, pode falar. Olá, boa tarde. Boa tarde a todos, todas. Madalena, Juliana, aos colegas que apresentaram antes de mim, Matheus, Gisele e Irene. É um prazer. E a todos que nos assistem agora, né? É um prazer conversar com vocês um pouco e participar desta jornada, mesmo que à distância. Eu quis participar do evento porque, afinal, é bom a gente partilhar, neste momento, das nossas reflexões sobre o que acontece e como a gente interpreta o presente, também com o auxílio das nossas leituras, né? Eu propus, nesse sentido, falar algo sobre Masha Kaleko, muito em razão das circunstâncias e do acaso que me fizeram ler os seus poemas agora, isolado nesta crise sanitária de 2020. Eu não conhecia a poeta até então, talvez porque o seu nome esteja mesmo apagado em nosso contexto, ou fique à sombra de outros nomes da sua geração. Porém, o acaso da descoberta, que foi, na verdade, o seguinte, né? Eu recebi um e-mail do arquivo de Marbach, né, com um link para a leitura de um poema da Masha Kaleko. Achei interessante, fiz uma rápida pesquisa no Google, li algumas informações preliminares e encontrei um livro dela
solitário, né? Já começa por aqui o tema da solidão, na Estante Virtual, este site que vocês conhecem. Eu me compadeci do exemplar e comprei o volume, né? Isso foi em março ou abril de 2020. Eu descobri agora, mais recentemente, já preparando a minha fala, que ela foi homenageada pelo próprio Google, né? Em setembro passado. Quer dizer, vocês conhecem essas homenagens na página de busca do Google, né? Que convida um artista para reproduzir o logotipo da empresa, né? Em diálogo com aquilo que se homenageia, geralmente uma data ou uma pessoa. Enfim, essa homenagem do Google a Machaca Leco não foi exibida na página brasileira. Na verdade, ela ocorreu em poucos lugares, na Alemanha, no Reino Unido, na Argentina e mais 3 ou 4 países apenas. Bom, retomando como eu ia dizendo, foi o acaso dessa descoberta e foram as circunstâncias atuais que me fizeram desenvolver uma relação afetiva com alguns desses poemas. Em primeiro lugar, porque o isolamento é um tema importante no imaginário e na imagética urbana da poesia de Machaca Leco. Enquanto eu lia esses poemas em casa, isolado, e de alguma maneira também sentia falta da cidade, o tema da solidão urbana parecia ganhar um novo sentido para mim. Ao mesmo tempo, enquanto li os poemas, eu ouvi de um amigo, alguém que envelhece como todos nós, o desejo de ter um filho, para se sentir menos só. Eu não pude evitar o pensamento de que neste planeta, com quase 8 bilhões de habitantes, a gente insiste em se sentir só. Mais ainda, neste planeta que se consome, que se vai esgotando neste processo de consumo total dos seus recursos e propõe como resposta à humanidade conclusões catastróficas, muitos querem ainda ter filhos, também como forma de amenizar a própria solidão. Eu não desmereço essas manifestações particulares de sofrimento, não faço pouco da solidão pessoal, nem desejo simplificar essas realidades. Pelo contrário, o que me aflige é como a solução individual é insistente e revela a nossa cultura tão cética no fundo, tão pouco afeita às saídas coletivas, mesmo que se fale nelas com frequência, nos discursos públicos e nas rodas mais íntimas. Enfim, em resumo, a minha solidão de quarentenado rigoroso e essa atenção à dificuldade de solidão observada numa circunstância particular, mas que se pode generalizar até certo ponto, marcaram a minha leitura neste momento dos poemas de Machaca Leco, fazendo sobressair os possíveis sentidos sociais da solidão que definem, em ampla medida, a ideia de solidão na cidade, a ideia de aglomerada solidão, como dizia já Tom Zé num verso da famosa canção que dedicou a São Paulo no fim da década de 1960. Essa disposição específica me fez perceber de maneira específica, portanto, a poesia de Machaca Leco. Tudo isso para dizer, como vocês veem, que eu não falo como um especialista. E, além disso, eu não devo me aprofundar na leitura de um único poema, né? Como fez tão bem o Matheus antes de mim. Eu vou assumir o risco de parecer superficial e tentar uma apreensão de conjunto, focalizando o tema da solidão. A solidão na poesia de Machaca Leco, reunida no seu primeiro livro, que é este, Das Lyrische Stenogramm-Heft. Este aqui é o exemplar que eu resgatei da estante virtual. Este título é de 1933. Eu espero ser breve até para compensar, de algum modo, a inconsistência da análise rápida. A começar pela biografia, Machaca Leco, ou Golda Marca Alfen, nasceu em 1912 na Galícia, no Império Austro-Húngaro, em território hoje pertencente à Polônia. Ela se muda posteriormente com a família para Berlim,
onde publica os primeiros poemas em jornais, ainda jovem, obtendo já algum reconhecimento. Em Berlim, também estudou, trabalhou, casou-se pela primeira vez e frequentou a cena artística dos cafés na passagem dos anos 1920 para os anos 30, compondo nesse contexto também canções. O primeiro livro é este que mencionei já, Das Lyrische Stenogrammheft, algo como o Caderno de Estenografia Lírico, de 1933. No ano seguinte, ela publica outra coleção de poemas, Kleines Lesebuch für Große, e até o fim da vida irá publicar outros títulos, meia dúzia mais ou menos, aos quais se acrescentam depois as publicações póstumas. A sua lírica é inicialmente vinculada à temática modernista e também associada, muitas vezes, pela forma objetiva, crítica e cômica, à tradição de Heinrich Heine, e a um contemporâneo seu como Erich Kästner. Ela foi elogiada por Thomas Mann e por Hermann Hesse, e até Heidegger, o que eu não sei se é bom. Brincadeira à parte, o elogio de Heidegger consta de uma carta do filósofo dirigida a ela em 1959. Nessa época, ela morava nos Estados Unidos, para onde emigrou em 1938. Masha Kaleko era judia e seus livros foram considerados nocivos e indesejáveis e foram proibidos no regime nazista. Ela se mudou finalmente para Israel em 1960, onde permaneceu os últimos anos. Morreu em Zurique, voltando de uma viagem a Berlim em 1975. A minha intenção aqui é refletir, como disse, sobre o teor social da solidão nos seus poemas. Isso não significa a ausência nos seus versos de uma solidão existencial, por assim dizer, a solidão metafísica, na imensidão do universo, em composições divertidas, inclusive, como num poema sobre a fortuna inscrita, talvez, nas estrelas e revelada na leitura do horóscopo, ou em composições mais ternas, como num poema dedicado a uma criança no escuro, na verdade, uma bonita canção de ninar. Eu até prefiro evitar distinguir excessivamente a solidão social da existencial, porque na prática elas se misturam. O tema é antigo e muito interessante. É um desses temas que atravessam os tempos e vão se transformando na passagem para os modernos. A solidão é um desses conceitos também investidos de significações positivas ou negativas, a depender da perspectiva que se mobiliza. Para não me perder neste assunto infinito, eu faço referência a apenas dois exemplos antigos, para trazer aqui, primeiramente, uma apreciação positiva da vida solitária sob determinados aspectos. O primeiro exemplo vem de Sêneca, que não defendia o estado solitário absolutamente, mas recomendava doses de solidão. No seu texto Sobre a Tranquilidade da Alma, ele diz, aqui na tradução de José Eduardo Lonar, que é muito importante recolher-se em si mesmo, pois o trato com pessoas diferentes altera o nosso equilíbrio, reaviva as paixões e exacerba tudo que há de fraco e mal curado em nossa alma. Contudo, é preciso mesclar e alternar essas duas coisas, a solidão e o contato social. Aquela, a solidão, nos fará ter saudade dos outros. Esta, a vida em sociedade, de nós. E uma será o remédio da outra. O ódio à turba terá cura na solidão, o tédio da solidão na turba. Montaigne, que era leitor de Sêneca, e é meu segundo exemplo aqui, recomendava também o retiro da sociedade, inspirado pela ideia de que ninguém escapa da própria alma e que, por isso, é preciso trazê-la de volta e refugiá-la em si. Agora, na tradução de Rosa Freire da Aguiar.
Segundo Montaigne, essa é a verdadeira solidão e que pode ser desfrutada no meio das cidades e das cortes dos reis, mas a desfrutamos mais convenientemente à parte. Como vocês veem, os dois exemplos convergem tanto no que respeita à apreciação positiva da solidão, quanto no que respeita à integração da dimensão social, né? Seja como contraponto desejável à solidão, no caso de Sêneca, seja como realidade que não interfere nos méritos da solidão verdadeira, né? No caso de Montaigne. Essa perspectiva, de algum modo, se mantém na modernidade via concepções do isolamento como uma oportunidade para o próprio benefício moral e artístico. Nesse caso, a solidão é incentivada como uma escolha que distingue as pessoas mais sensíveis ou menos medíocres. O ideário romântico poderia nos dar muitos exemplos dessa espécie, que são desnecessários, até porque a ideia já foi tão explorada que se vulgarizou em clichê. Ao mesmo tempo, porém, a representação do isolamento na modernidade foi adquirindo conotações menos positivas, especialmente com o arrefecimento da impregnação religiosa do mundo. Se no século XVII, aquela famosa meditação de John Donne, que vocês conhecem, podia afirmar que nenhum homem é uma ilha, nos séculos posteriores, a realidade, pouco a pouco, dificultou a reprodução dessa frase. A secularização progressiva desde o século XVIII foi pouco a pouco invalidando o sentido religioso dessa frase e fazendo de todo homem alguma ilha. Mesmo Robinson Crusoe, que é religioso, né, o famoso personagem, não deixa de ser ele próprio uma ilha, né, ao menos uma ilha de convicções na maior parte do tempo. O isolamento de Robinson Crusoe na ilha é tão emblemático da modernidade porque, entre outras razões, ele figura uma solidão involuntária e assim agita uma espécie de sofrimento contrária à satisfação daquele modelo de Montaigne. Aqui, a apreciação positiva ou negativa da solidão parece encaminhar uma solução esquemática, que depende de uma escolha pessoal, isto é, fica bem sozinho o indivíduo que escolhe a solidão e fica mal a pessoa que se encontra sozinha a contragosto. Mas as coisas não funcionam bem assim. As realidades são mais complicadas e as próprias escolhas individuais guardam, muitas vezes, pouco poder de decisão. A vida na cidade moderna mostra isso. Em geral, uma pessoa não escolhe se sentir só em meio à multidão, embora escolha viver na cidade. Do mesmo modo, a escolha por viver deste ou daquele jeito implica, muitas vezes, o isolamento involuntário num sistema individual de valores que adquire aparência de necessidade e se converte em estratégia incômoda de sobrevivência, alimentando a solidão. Nesse sentido, mesmo pessoas que partilham valores semelhantes não se comunicam bem, porque a origem e o fim desses valores residem nessas mesmas pessoas e não excedem os seus contornos individuais. A cidade é o espaço, por excelência, dessa forma de solidão, a solidão de uma comunidade anticomunitária, por assim dizer. Na cidade moderna, secularizada, de algum modo, toda a gente se tornou uma ilha desgarrada, mesmo quem se entope de obrigações e finalidades, ou, sobretudo, quem vive assim. Quer dizer, carregando por enquanto nas tintas negativas, a cidade como um ambiente para indivíduos e esvaziado de sentido comunitário é um vasto arquipélago de homens e mulheres à deriva, atrás de um porto seguro, às vezes lutando pela simples sobrevivência, fomentando expectativas e experimentando frustrações. Claro que a cidade é muito mais que isso, mas este era o enquadramento que eu desejava criar de início aqui para voltar
a poesia de Machá Caleco, de quem não esqueci. A poesia de Machá Caleco, sem ser exatamente pessimista, articula os seus conteúdos referentes à ideia de solidão, principalmente neste campo semântico negativo, que, historicamente, envolve a ideia de cidade grande. Em Das Lyrische Stenogrammheft, a solidão aparece, na verdade, como um elemento que atribui sentidos negativos às diferentes experiências na cidade. Por exemplo, a solidão num café, como no poema Angebrochener Abend. A solidão numa sala de espera, no poema Kassenpatienten. Ou a solidão no casamento, no poema Der nächste Morgen. Aliás, na vida afetiva, a solidão marca presença em mais casos, como no poema Abschied, despedida, que inicia da seguinte maneira: Jetzt bist du fort. Dein Zug ging 9:07. Ich hielt dich nicht zurück. Nun tut's mir leid. Von dir ist weiter nichts zurückgeblieben als ein paar Fotos und die Einsamkeit. Em seguida, neste mesmo poema, a solidão é desdobrada primeiro por oposição às ruas mais barulhentas de Berlim e depois com imagens da vida privada, no apartamento mobiliado em que se vive de aluguel. A solidão aparece também nesse plano negativo associada à pobreza, como no poema Gewissermaßen ein Herbstgedicht, em que se menciona uma forma de isolamento bastante original e muito sem graça, que é a redução do hábito de leitura à leitura da própria obra, na falta de dinheiro para comprar os livros dos outros. Ainda é preciso mencionar a solidão associada ao trabalho, que desempenha um papel importante aqui. No geral, o trabalho em questão é o trabalho de escritório, que deve implicar a própria autora e recupera, de algum modo, o título do livro, a estenografia. Entretanto, um dos poemas mais interessantes nesse sentido da associação entre isolamento e trabalho é um poema chamado Meditation eines Hofsängers. Com este personagem, com este personagem que ganha a vida cantando sozinho nos pátios internos dos prédios, pedindo uns trocados entre latas de lixo e estendais, e janelas que não se manifestam, muitas vezes. O poema é bonito, tocante e comunica realmente uma condição solitária, pelas imagens que propõe e explora. E tem ainda alguma atualidade, porque, apesar da diferença de situação, me fez pensar nos cantores de janela que apareceram em 2020, no meu bairro, inclusive. Só que os cantores de janela que apareceram aqui não pediam nada em troca, e eu teria dado alguma coisa se eu pudesse fazer eles pararem. Enfim, recapitulando, o que eu percebo à primeira vista nos poemas de Machá Caleco, neste livro, é como o tratamento da solidão modula negativamente as experiências na cidade e como isto ocorre em dois planos, como eu sugeri já citando o poema Abschied, que intensifica o isolamento após a decepção amorosa, primeiro com a imagem das ruas cheias e barulhentas da cidade, depois com o apartamento mobiliado. Ou seja, a modulação negativa da solidão nos poemas divide-se entre os planos público e privado, sem que, ao que tudo indica, as exigências daquele, da esfera pública, e as facilidades deste, a privada, diminuam o sentimento. Eu posso dar outro exemplo. No poema Spät Nachts, algo como Noite Avançada, o efeito de solidão decorre do testemunho de como a vida na cidade vai acabando, como as casas, a música vai silenciando, o ruído dos carros e das máquinas vai desaparecendo, e um ônibus cruza uma rua morta, e um morador de rua se recolhe,
e a escuridão. A lua vai fechando os olhos, né? Até a calmaria na quadra final do poema, né? Em que se lê: Ist so still, als könnte nichts geschehen. Jetzt schweigt des Tages Lied vom Kampf uns Tod. Né? Nur irgendwo geht einer in den Tod. Und morgen wird es in der Zeitung stehen. Na verdade, todo o poema, que se constrói pelo processo que eu mencionei de observação do esvaziamento da cidade, todo o poema, intensificando a solidão alheia e a própria, encaminha esse desenlace. As diferentes formas de solidão na cidade que se esvazia, né, levam à imaginação de alguém que morre, né? Nessa estrofe que eu li. Né? Alguém que morre, que é uma forma última de solidão. Além disso, essa menção final a alguém que morre e motiva uma notícia no jornal é uma espécie de síntese desse conflito que dificulta afetivamente as relações entre pessoalidade e impessoalidade. A menção ao necrológio concentra esse conflito, dando à morte, que a gente talvez prefira íntima, né, e pessoal, uma exposição indesejável, porque mais ou menos fria. Né? E o fato de que é a desocupação do espaço urbano ao fim da noite que traz esses medos, revela também como o dia na cidade, ocupado e ruidoso, responde a uma necessidade de distração, né? Para a gente esquecer que morre, enfim, sós. Né? Nesse mesmo sentido, o desaparecimento da atividade urbana faz lembrar o estado provisório de tudo, esse tema antigo da poesia, opondo a agitação da cidade, que se repete e distrai, à estabilidade da morte, que é única, que não admite distração e é solitária, como, no fundo, a própria vida. Quer dizer, como vocês podem ver, o espaço público na poesia de Machado Caleco não é uma solução para a existência solitária, mas tampouco o espaço privado se apresenta nela como saída para a solidão. Um bom exemplo nesse sentido é o poema Interview mit mir selbst, um dos mais representativos do conjunto. É um poema no qual a autora fala de si, da infância numa cidade pequena, à ida para Berlim, onde estudou durante a guerra e agora trabalha. Eu vou ler apenas as duas estrofes finais, né, que interessam mais aqui. Né? Na verdade, eu estou com um pouco de receio de exceder meu tempo. Né? Eu devo exceder esse tempo. Seria muito ruim, Madalena. Eu falta posso cortar. Muito. Falta muito ainda, Daniel. Falta uns 20 e poucos minutos, mas temos ainda tempo para... Ah, eu já estou em 20 e poucos minutos? Sim, mas pode falar, assim, para... Não, então pra, eu tenho que... então, eu calculei muito mal. Eu vou pular aqui. Tá. Tá. Bom, eu vou passar a questão principal, que é a seguinte. Né? Eu não quero propor aqui a leitura dessa poesia, né, ou dessa atividade poética como uma resistência à aniquilação da personalidade pelas circunstâncias mais difíceis da vida urbana. Né? Por outras palavras, seria mais fácil concluir que as dificuldades da solidão na cidade encontram uma contrapartida suficiente na prática poética. Este raciocínio me parece viável em alguma medida, mas não sem colocar ao menos duas pedras no caminho. O primeiro problema, se não me engano, é que nessa mesma forma de resistência à dissolução do eu na cidade, pode estar a própria armadilha social, se equacionarmos os riscos da valorização generalizada da intimidade e da personalidade e de suas formas narcísicas, né, que invadem a cena pública desde o século XIX, sobretudo, como notou Richard Sennett em estudo já clássico. Né? O estudo em questão, vocês conhecem, é o declínio do homem público, né, que enxerga uma crise nas sociedades modernas provocada por uma transformação dos espaços públicos não mais regulados por critérios propriamente condizentes com a noção de esfera pública.
Em resumo, essa crise foi identificada pela observação de uma realidade social que se organiza amplamente em termos psicológicos e assim prejudica a civilidade e também a individualidade, que perde um fundamento seu, que é a faculdade de agir em público segundo as convenções mais criativas do jogo e da representação. Eu aqui tinha uma citação do Sennett para explicar isso com mais detalhe, mas eu vou passar então adiante. Vejam, o ponto do, aqui também do secularismo é interessante nessa análise do Sennett, ele também surge porque implica uma relação entre essa necessidade de intimidade e o entendimento negativo da solidão em sociedade, mas eu não vou entrar nisso também. O estudo de Sennett é muito amplo e eu imagino, além disso, que ele também já tenha os seus críticos agora na sociologia. Eu digo isso porque o meu interesse aqui é específico. Ele se apoia, de um lado, na verificação diária da atualidade desses argumentos centrais do Sennett, e, de outro lado, na relação aparentemente necessária entre uma sociedade na qual a intimidade se tornou um parâmetro de comportamento público e a solidão como fonte de sofrimento. Na poesia de Machaca Leco, a imagem do apartamento mobiliado é típica nesse sentido e comunica mais de uma vez o incômodo de não ter sequer os móveis em casa como extensão da personalidade. O apartamento aqui aparta não só uma pessoa das outras pessoas, o apartamento aqui aparta a pessoa de si mesma, porque nem mesmo em casa ela se sente inteira. Enfim, um estudo mais demorado e com mais tempo poderia verificar aqui essas relações todas entre o estudo de Sennett e a poesia de Machaca Leco. Eu, para encaminhar uma conclusão e sugerir uma perspectiva para a leitura dos versos de Machaca Leco neste quadro, e sem fazer desses versos uma demonstração do diagnóstico de Sennett e muito menos uma solução para o problema, eu vou tentar, então, ler só a parte final aqui. E peço desculpas por... talvez eu tenha imaginado que eu tivesse 30 minutos. Eu já participei tantas vezes da jornada e não me lembrei disso. Bom. Então, vamos lá. Quer dizer, sem simplificar a questão de uma poesia que pudesse trazer uma solução para esse diagnóstico negativo, que eu aponto via o estudo do Sennett, mas pensando uma poesia em condições de ultrapassar, em alguma medida, essa ideologia da intimidade, eu acredito que seja preciso, então, em primeiro lugar, considerar o aspecto formal nas composições de Machaca Leco. Aí eu citaria de novo Sennett, que fala assim, que um dos problemas nesse diagnóstico dele é o narcisismo. Quer dizer, o narcisismo implicaria um encolhimento no potencial expressivo e simbólico, porque ele exclui do campo de interesses da pessoa praticamente tudo que não diz respeito à própria pessoa, inclusive a realidade. Agora, como dizia um outro autor contemporâneo de Machaca Leco, Hermann Broch, a gente não deve estranhar a presença de narcisismo no artista, porque não há arte, ele diz, sem superação do narcisismo. E a superação do narcisismo na poesia de Machaca Leco me parece também dependente do seu domínio técnico, que não dá a impressão de submeter a forma à expressão, nem as ideias às exigências da composição, e talvez faça mesmo encontrar o pensamento e a comunicação desse pensamento, o que não apenas caracteriza uma boa lírica, mas é algo imprescindível para exceder o âmbito pessoal no qual teve origem. Já com relação, e aí eu realmente encaminho a conclusão, com relação ao teor social da solidão nos poemas de Machaca Leco, eu vejo aí uma esperança, um otimismo até, antes de tudo, a esperança de não estarmos condenados à solidão, como sugere a metafísica de um mundo religiosamente desconjuntado. A importância da cidade aqui é enorme. Eu não sei se concordam, mas neste isolamento atual, necessário à preservação da vida e dos bens coletivos,
ficou novamente evidente que a solução individual não é a melhor solução. Ficou evidente como estamos enrijecidos em hábitos prejudiciais à vida coletiva e talvez tenha ficado também claro como a cidade faz falta, até mesmo a solidão da cidade, que não é uma solidão sem saída. Né? Há poemas aqui, né, que eu não tenho tempo para ler ou analisar, mas poemas muito interessantes nesse sentido, que mostram a pessoa isolada em casa, às vezes doente, acamada, né? Às vezes com insônia, né? Mas essa pessoa não está sozinha, porque ela escuta os passos lá fora, escuta, por exemplo, com insônia, um bêbado que volta para casa tarde e canta, enfim, um cachorro, um gato, ou doente, mas em casa, na cama, mas escuta o ruído da cidade lá fora. Há uma espécie de companhia que se associa a esse tipo de solidão, que a gente entende como solidão, bastante característico da cidade, mas que me parece também um aspecto muito positivo para a gente repensar as nossas relações a partir também das relações que a gente mantém com a cidade como um espaço potencialmente progressista e de esperança, né, para nós como vida coletiva. Né? Então, me desculpem de novo pelo excesso e pela atrapalhação, mas eu possivelmente me empolguei e escrevi muito sobre os poemas aqui. Muito obrigado. Muito obrigada, Daniel. E não precisa se desculpar, foi uma reflexão muito profunda e muito densa sobre as complexidades e ambivalências da solidão e realmente acho que tempo foi pouco, que sobre essas coisas tem muito mais a dizer. Muito obrigada pela essa apresentação da Masha Kaleko e da contextualização, né, da produção dela num pensamento assim, filosófico desde Sêneca até Richard Sennett. Nossa, que poder de síntese que você demonstrou aqui. Eu estou abrindo aqui, então, para perguntas e comentários, se alguém gostaria de perguntar alguma coisa ou contribuir. Eu mesma tenho muitas coisas a dizer, a sua fala me fez pensar em muitas coisas, mas eu, na verdade, queria aproveitar para fazer uma pergunta sobre a Masha Kaleko. Duas coisas. Eu conheço ela um pouco e ela realmente, nos últimos tempos, ela teve uma certa um certo revival, não sei como dizer, ela apareceu de novo, né? Teve várias publicações dela e sobre ela. E como você disse, ela é da Galícia. Eu queria perguntar se o alemão era a língua materna dela ou se era uma das línguas maternas dela. Eu não conheço a biografia dela. E a outra coisa é, eu não sabia que ela viveu até 1975, na verdade. Eu achava que ela era uma poeta do tempo das entreguerras e que depois sumiu de um jeito ou outro. Mas ela publicou alguma coisa depois da guerra também? Ou você sabe? Sim, Madalena. Com relação à biografia, eu sei pouco também. Né? Como eu disse, a minha relação com a autora é recente, mas do pouco que sei, ela foi ainda muito jovem para Berlim e estudou em Berlim. Então, se o alemão não for a primeira língua, é já a língua de estudo desde os primeiros anos na escola. Né? Então, enfim, ela se sente em casa no idioma alemão, né? Por outras palavras. E com relação as publicações posteriores, sim, publicou alguns títulos, né? Alguns títulos, e há muitas publicações póstumas, né? Talvez decorrentes também desse interesse que se renovou, como você disse. Né? Mas isso é compreensível, porque a partir do momento que ela emigra, né? Eu acredito que houve enfim, uma cisão nessa atividade literária, né? E ela acaba sendo muito associada
quase sempre associada a esses primeiros títulos, né, dos anos 30. Né? Quer dizer, me pareceu assim que foram esses os títulos que trouxeram interesse, né, para a autora. E é difícil, né, posteriormente, a gente, de algum modo, ampliar a visão da autora, né, quando isso ocorre. Obrigada, Daniel. Daniel, nós abrimos a câmera para você não se sentir tão sozinho no seu... Viemos te dar um abraço virtual. Eu falei tanto que possivelmente todos foram embora, ficaram vocês. Acho que não, porque temos dois comentários, ou um comentário e uma pergunta. A Elaine Kauka, eu acho, se estou lendo certo... Escreveu, incrível poder ouvir o professor Daniel, o Nesp assim sente sua falta. E tem uma pergunta da Kathleen Emeline de Belém Araújo, desculpem, eu tô bem pequena a letra. Ela pergunta se há uma diferença entre essa solidão da cidade em comparação com a solidão afetiva. Certo, então primeiramente um abraço a Elaine e a quem mais de Assis por aqui estiver, né? Da Unesp de Assis, que ótima lembrança. Com relação à diferença entre a solidão na cidade e a solidão afetiva, quer dizer, não me parece existir uma diferença categórica, que não são duas categorias que se possam opor, né? Quer dizer, a solidão na cidade tem a sua particularidade afetiva, né? Ela é um tipo de afeto, né? E a gente tem que tentar, então, se aproximar desse tipo de solidão que a gente sente, né? Tem na cidade, né? De maneira específica, né? E ao seu afeto específico, né? Agora, é isso, há muitos lugares comuns, né? Quer dizer, que imediatamente são termos que definem a solidão na cidade. Né? A cidade é também, né, é um espaço de relações muito positivas. Né? Eu acredito que o simbolismo, né, da representação da cidade nos modernos, né, carregou sempre muito enfim, nos elementos mais negativos. Né? E a gente vive um momento, né, para o qual não há saída se não houver, digamos, um pensamento que renove, né, a visão de cidade que a gente tem. Né? Então, era mais ou menos por aí também que a minha leitura dos poemas, né, pensava ir. Né? Enfim. Obrigada, Daniel. Tem um comentário da Mariana Holmes. Ela escreveu, a mãe de Masha Kaleko era austríaca, então a relação dela com a língua alemã é anterior à mudança para Berlim. Então, agora e tem um comentário da Valeska Brinkmann, que escreveu, sim, ela falava alemão. Ela perdeu o filho único e ficou muito triste, foi para Israel. Depois, doente, quis voltar a Berlim, que era onde ela disse ter sido mais feliz. Infelizmente, morreu antes. Sim. Quem sabe aí essa geração, né, dos tradutores jovens, como o Matheus, né, se decida pelas traduções também da Masha Kaleko. Né? É uma poesia muito saborosa, assim, né? Muito prosaica no melhor sentido, né? E também tecnicamente muito, muito avançada. Assim, quer dizer, apesar da simplicidade aparente, ela também... parece para mim assim encerrar um trabalho formal de muito interesse. Matheus, quer? Só para comentar que a nossa colega Mariana Holmes, ela está trabalhando em algumas traduções também da Kaleko, então, e que vai apresentar amanhã, que vai falar na jornada. Que bom, temos, então, feliz. Teremos coisas aí. Sabia, boa coincidência. Bom, como o tempo está avançado e não vejo chegando outras perguntas,
Acho que vou encerrar por aqui. Muito obrigada, Daniel, por essa apresentação, que com certeza vai nos fazer pensar em muitas coisas sobre a solidão, distanciamento e isolamento. Mas também agradeço muito a todos os palestrantes de hoje, Gisele, Irene, Matheus. É isso, na verdade. Com isso, encerramos, então, a sessão de hoje. Agradeço a vocês, agradeço ao público e convido todos para a nossa última sessão amanhã, a terceira sessão, ao mesmo horário, mesmo lugar. Nos vemos, então, amanhã. Muito obrigada. Obrigado.